Pois é, pessoal, hoje eu voltei aqui novamente na casa de Cícero, né? Tem bem um mês ou mais, uns 2 meses por aí, que eu gravei a história de Cícero, né? Mas Cícero não foi bem, você não foi bem ajudada, minha amiga, né? A gente não pode mandar na vontade do pessoal, viu? Deixa eu logo apresentar aqui, gente. Amanda, que tá aqui comigo hoje, né? Que tá sempre mais eu, de vez em quando dá um desaparecido e mais volta. E essa aqui é Maria Clébia, sabe? Gente, vou apresentar para vocês hoje. Maria Clébia tá, minha amiga, né? E tá, fazendo parte do canal também, porque Maria Clébia tem um coração bondoso. Ela se comove também com a situação das pessoas, né? Eu fico muito feliz porque essas meninas novas, Amanda e Maria Clébia, né, têm um coração maravilhoso desse. Maria Clébia, seja bem-vinda ao Ponta da Serra, tá bom? E é isso aí, tamo juntos e que Deus nos abençoe. É isso? Cícera, você tá bem? Tá melhor, né? Graças a Deus. Já fez alguns exames, ou não? Sei não, né? Tá bom. Então, gente, hoje eu tô aqui. Já começou o Natal, né, menina? Chegou o Natal, Já né? quase na véspera, né? E muita gente nessa época, sabe? Época de Natal, organiza uma festa, né? Uma festa de Natal, uma ceia de Natal, gente, com tudo que tem, né? Tudo de bom que tem para se comer, sabe? Muita gente mesmo, né? Até as pessoas que não têm muita condições faz isso, sabe? E a gente sabe, lá em casa mesmo é assim, vai pro Natal, eu vou lá pra tua casa no Natal, não, vem pro Natal, sabe? E a gente sempre se prepara, a gente faz alguma coisa assim, diferente, né? Porque é uma comemoração do nascimento, né, do menino Jesus. Isso é muito, é pra se comemorar mesmo, né? E tem também esse negócio da, né, da solidariedade, das pessoas de coração bom, sabe? Fazer o bem para as pessoas, sabe, Cícero? E que nem eu ia falando, muita gente faz uns banquetes, é ceia de Natal, e convida o pessoal, sabe? Mas nem todo mundo tem essa oportunidade, não é isso? E hoje, gente, eu tô aqui na casa de Cícero. Por isso que eu tô falando isso, sabe por quê? Porque eu cheguei aqui na casa de Cícero e a gente fica triste com a situação, sabe? É bem verdade. Cícero tem a casinha dela porque é sua mesmo, né, Cícero? A casa é tudo limpinha, as coisinhas organizadas, gente. Eu vou até mostrar. Mas Cícero não tem uma cadeira. No primeiro vídeo que eu fiz, ela foi buscar as cadeiras do pai, né? O pai veio gravar com ela e trouxe as cadeiras. Cícero, hoje a única cadeira que tem aqui, gente, é essa aqui. Deixa eu me levantar para mostrar para vocês, ó. Não tô inventando. Quem conhecer Cícero aqui sabe disso, sabe? Não tem cadeira para sentar, não. Por isso que eu cheguei de repente, não avisei ela que vinha. E ela ficou sentadinha e ela não sabia e não arrumou as cadeiras. E ainda falou: vou arrumar. Eu digo: não, precisa não. Nós senta no chão mesmo. Só que elas estão sentadas no chão e eu não tô. Tô nessa cadeira. Então, é mês, é dia, sabe? Da gente fazer alguma coisa por mais necessitado, sabe? Natal é tempo de renovação, é tempo de solidariedade, é tempo da gente fazer o bem, sabe, Armina? A gente passa o ano todinho trabalhando, né? Muita gente trabalha. E tudo é pro Natal, né? E chega esse dia, o Natal. Vocês soubessem como é tão bom. Aliás, vocês sabem porque vocês estão empenhados nesse projeto, não é isso? Pela alegria, né? Que toda vontade, meu pai, saudade, quando tá ali. A gente senta
que ela faz quando consegue uma doação e vai entregar e ver a felicidade. Nossa, é muito bom. Tem, sabe? É gratificante, não tem. É. Como, não tem nem como explicar. Emoção é tão bom que. Então eu queria pedir ao pessoal que vê esse vídeo, né? O pessoal que vê esse vídeo. Você que não seja para Cícera, nem para alguém do meu canal, mas se você tiver tocar isso no coração, faça, sabe? Veja uma criança na rua, dê alguma coisa, sabe? Não vou dar isso àquele menino, não que ele é um menino velho, que é isso, aquilo, é jogado, não tem educação, não tem isso, gente. Faz, vê um velhinho, uma pessoa idosa ali desprezada, faz alguma coisa por ele, sabe? É tempo de celebrar a paz, é tempo da gente fazer as coisas bonitas, as coisas boas e se sentir bem, sabe? Por mais necessitado, por mais pobre que a gente seja, né? Fraco de condições, que pobre, não, a gente não é pobre, sabe? Mas a gente fazendo um pouquinho, que a gente sempre pode... Eu sempre escuto um dizer que o pessoal gosta de falar. Nunca a gente é tão pobre que não possa ajudar e também nunca é tão rico que não precise de ajuda, sabe? Às vezes a gente faz aqui a caridade a uma pessoa, não vou fazer isso pra ele não, porque ele nunca vai me retribuir. Faz com essa pessoa, não é pensando que ele vai fazer, te retribuir, não. É porque Deus está vendo e alguém, na hora da tua maior precisão, alguém vai chegar e te ajudar. Isso é muito bom. Então, gente, hoje esse vídeo, mais também, porque Maria Clébia e Amanda, elas vão... quando vocês veem elas por aí falando com alguém para arrecadar alguma coisa, pode dar, se tocou no coração de vocês, pode entregar para elas, pode passar para elas, porque cada coisinha que elas arrecadar, né, é para vir para a Cícera, gente. A Cícera, ela não tem condições, ela o que ela tem é Bolsa Família e ela tá pagando coisa, né, pagando exame, consulta, ela tá caminhando para a cidade. E ela não tem. Então, Amanda e Maria Clébia, vocês vão fazer, arrecadar alguma coisa, não é isso? Quem quiser doar, pode ser arroz, macarrão, feijão, milharina, qualquer coisa será bem-vinda. Qualquer coisa, não é isso? Tá aí, né? Barulho que a gente vai fazer para conseguir, porque estamos aí. Pois é. A gente vai ter aí uns 15 dias. Não importa, não, já tem passado o Natal, porque era para a gente arrecadar essas coisas para dar a cesta do Natal para Cícera. Só que já vai ter, quando a gente vier entregar, já tem passado o Natal. Mas o que importa é que a gente... O Natal já está em cima. E nós faça o Natal dela feliz. É isso. Pois é. Então, Cícera, nós estamos aqui hoje, né, para fazer... Essa caridade, esse bem pra você, tá bom? Ah. Deixa eu te falar, o primeiro vídeo que a gente postou, as pessoas doaram um dinheirinho pra tu, sabe? Que eu sempre digo, gente, não precisa ser muito, doe o que tocar no seu coração, viu? E aí você, alguém doou pra você. Uma pessoa foi o meu amigo Carlinhos Araújo, lá no Ceará, lá de Quixeramobim, no Ceará. Carlinhos, ele tem um canal, sabe? O canal do meu amigo Carlinhos, vou convidar aí todos vocês pra entrar lá, se inscrever, deixa o joinha, comenta, deixa rodar o vídeo, rodar os anúncios. Eu vou pedir isso pra vocês, fazer isso pra ajudar a gente, porque... ele também tá passando por dificuldade, problema de saúde em casa, a esposa dele tá doente. O canal dele é Nas Quebradas do Sertão, tá bom? Eu vou deixar aqui o link dele na descrição do vídeo, vocês entram lá, se inscreve, enfim. O meu amigo Carlinhos, ele fez um pix pra você, assim que ele viu o vídeo, ele fez um pix de R$5, tá bom, Cícera? Mas também teve outras pessoas que doou. Eu não vou falar o nome porque as pessoas não se manifestam, sabe, pra dizer se eu posso falar o nome ou se não posso. Eu sei que foi
Uma pessoa doou R$10 para você e outra pessoa também doou mais 5. Então eu vou lhe passar aqui o valor de R$20 que você ganhou, sabe? É, eu só sei que essas pessoas que doaram o 10 e o 5, acho que é parente. Eles são Rodrigues, né? Eu tô falando aqui, eu acho que eles vão, eles sabem quem é, né? Foi duas pessoas, um doou 5, outro doou 10. E o meu amigo Carlinhos doou R$5. Então fez a quantia de R$20, Cícera, tá aqui, viu? E eu só quero agradecer a essas pessoas que doaram. Sabe que doaram o seu, tirou um pouco do seu, se comoveu com a história dela e doou esse pouco para a Cícera, gente. E obrigada mesmo, de coração, Deus abençoe, né? Alguém Rodrigues aí, viu? Um doou 10 e outro doeu 5. E o meu amigo Carlinhos, R$5. Muito obrigada de coração, Deus abençoe a cada um de vocês. Gente, mas aqui também, Cícera, eu tenho umas amigas lá na Ponta da Serra, sabe? E ela, de vez em quando, ela doa alguma coisa de Ivanete. Vem buscar aqui alguma coisa para quando tiver gente necessitada, você doar. E essa pessoa, ela também não quer que eu fale o nome dela, sabe? Ela sempre tá doando, porque é que essas coisas, né? Essa bolsa aqui tá cheinha de coisa, viu? O que ela mandou para você... e sempre tem também Maristela, Marta, mulher de meu primo Expedito. Sempre elas estão doando alguma coisa para ajudar as pessoas menos favorecidas, tá bom? E eu só agradeço a cada um. Eu peço que Deus abençoe a cada um que me ajudou com essa quantia, porque o pouco com Deus também é muito, e muito sem Deus não é nada. É isso aí. Eu peço a Deus que dê em dobro aquelas que me ajudaram. Deus abençoe cada dia mais, que aumenta o pano cada dia de cada um que me ajudou. É isso aí. Muito obrigada. Que Deus dê muita saúde a você, Ivanete. Amém. Cada dia, meu filho, você na cabeça sempre ajuda o próximo, que você vai dar uma recompensa não de nós da terra, mas sim de Deus. Amém, Cícero. Obrigada, meu filho. Amém para nós todos, né? Tô aqui com as meninas, né? Que vão. Não importa, Cícero, o tanto que elas vão doar, porque depende do coração das pessoas, né? Isso é nossa parte. Vocês vão fazer a parte de vocês. Vai tentar. Mas se fé em Deus, vamos conseguir alguma coisa. Com fé em Deus. Pois conseguir um pouco que seja, mas não deixar em branco. A gente tem que fazer alguma coisa, não é isso? E eu tenho fé que vai dar certo. Gente, é clima de Natal. Vamos se sensibilizar com a situação do povo, né? Eu nem digo daquelas pessoas bem carentes, eu falo logo da pessoa que está passando por problema de saúde, que é o caso de Cissa. Ela não está bem, gente. Essa mulher, ela não está bem. Um pouco que vocês me ajudarem, eu agradeço muito, de coração. Sim. Eu agradeço muito por vocês, as meninas, estar nessa campanha, querendo me ajudar. Eu peço que Deus dê força a vocês e saúde. E agradeço muito, de todo meu coração, o que vocês fizeram para mim, eu agradeço. Sim. E, gente, lembrando também, quem quiser doar alimento, doa. Quem tiver vontade e quiser doar dinheiro, também doa. E cadeira, que ela também tá precisando. Tudo que vier, você agradece, né, Cícero? Qualquer coisa que doarem para mim, eu fico agradecida. Se pelo menos ela tivesse uma saúde, né? Não tem como trabalhar, né? É verdade. Também tem as crianças dela, um menino e uma menina. Eles têm 5 anos. Não tem 10 anos, que é uma menina e o menino tem 5 anos. É isso aí, gente. Vamos ajudar ela, porque hoje é ela e amanhã pode ser nós que estejam precisando também, né? É verdade. Deus abençoe a cada um. E um Feliz Natal para cada um também. Vou pedir a vocês que se inscrevam no canal, né? Deixa um joinha aí, minha gente. E que Deus abençoe sempre a nós todos. Feliz Natal para todos. E um Feliz Natal para todos no canal TV Ponta da Serra. É isso aí. Deus abençoe cada um de vocês que
estão cada dia mais ajudando as pessoas que precisam. E continue sempre assim. Faça um Natal em paz, com saúde, que dê tudo certo. E que venha só felicidade, felicidade, né? É, saúde, muita saúde, saúde mesmo para nós todos, gente. Para vocês todos que estão aqui no Ponta da Serra. Saúde boas novas. É, muita saúde e gratidão a Deus por tudo. Abraço, fiquem com Deus. Sim.